Bom dia, Valdênia. Bom dia a toda a família Canção Nova. Obrigado pelo convite para o Hosana Brasil. E toda a família Canção Nova vai se reunir aí para celebrar as vitórias de Deus ao longo do ano e já pedir, né, as bênçãos para 2020. A gente está ao vivo no estúdio da TV Canção Nova aqui na capital paulista. Agora são 9 horas e 23 minutos. É hora de ficar informado com o CN Notícias, edição da manhã. Quarta-feira é dia de catequese com o Papa Francisco. A gente já fica na expectativa para receber esse conteúdo formativo que a Lízia Costa traz direto do Vaticano. O Papa hoje fez um alerta, olha só. Quem acredita em Jesus Cristo não deve recorrer à magia cartomante. Magia não é cristã, explicou o Papa. E daqui a pouco eu converso com o padre Roger Araújo, direto de Brasília. Hoje também teve nomeação de um bispo auxiliar para o Rio de Janeiro. Padre Roger também atualiza sobre as notícias lá do Congresso. Essas e outras notícias você confere a partir de agora. No Vaticano, o Papa Francisco comentou a missão do evangelizador. Recordou que o cristão não pode recorrer a magias, mas abandonar-se nas mãos de Deus. As informações com a Lízia Costa. Bom dia, o Papa Francisco deu continuidade ao ciclo de reflexões sobre o livro dos Atos dos Apóstolos, já que na última semana ele deu uma parada nessa reflexão para poder falar sobre a sua viagem à Tailândia e ao Japão. E hoje ele comentou sobre o apóstolo Paulo quando visita a cidade de Éfeso, batiza 12 pessoas, também leva a experiência da efusão do Espírito Santo que revigora, que torna mais forte aquelas pessoas. O Papa Francisco afirmou que muitos outros prodígios, sinais, milagres aconteceram por intermédio dos discípulos, justamente porque um discípulo deve se assemelhar ao seu mestre. E ele também falou que um evangelizador com a sua vida e a sua ação é uma missão nessa terra e é marcado por essa missão de iluminar, de vivificar e de curar as feridas. O Papa ainda recordou que essa força que fez com que o apóstolo Paulo desmascarasse algumas práticas de magia na cidade de Éfeso. Recordou que quando a gente escolhe pela fé, não pode recorrer à magia, porque a fé é um abandono confiante nas mãos de Deus. Vale lembrar também que no domingo o Papa Francisco visita a Praça Espanha e lá ele faz uma homenagem à imagem de Nossa Senhora da Imaculada Conceição na solenidade da Imaculada Conceição. Isso acontece desde 1953, uma tradição seguida pelos papas, e essa imagem foi colocada lá na Praça Espanha em 1857, 3 anos depois da proclamação do dogma da Imaculada Conceição de Maria. Nós seguimos acompanhando aqui o Papa, Lízia Costa de Roma, para o Canção Nova Notícias, edição da manhã. Obrigado, Lízia. O Papa Francisco também nomeou hoje um bispo auxiliar para o Rio de Janeiro. Daqui a pouco a gente conversa ao vivo com o padre Roger Araújo. A gente vai conferir agora alguns destaques de jornais estrangeiros. O espanhol El País destaca o pedido de impeachment do presidente dos Estados Unidos. Após 2 meses de investigações, o relatório do Comitê de Inteligência da Câmara dos Deputados concluiu que Trump abusou do poder ao pressionar a Ucrânia a ajudar em sua campanha de reeleição. O documento apresentado ontem servirá de base para o debate que começa hoje no Comitê Judiciário sobre o impeachment de Trump. Já a manchete do Le Monde é o cancelamento de voos domésticos na França, previsto para amanhã. Há semanas, o país se prepara para uma mobilização contra a reforma da Previdência. Sindicatos esperam mobilizar transporte, escolas. Pedidos de adesão foram lançados pelo grupo dos coletes amarelos. A gente segue para o intervalo rapidinho e, a seguir, vamos saber das últimas informações de Brasília. Teve nomeação de bispo para o Rio de Janeiro. Agora você acompanha imagens daqui da capital paulista. Olha só que maravilha, o céu apareceu timidamente. A máxima para hoje é 29 graus, a mínima 16. CN Notícias, edição da manhã de volta. A gente vai agora direto a Brasília conversar com o padre Roger Araújo. Bom dia, padre Roger. O que o senhor conta para a gente aí do Congresso
E falando de igreja também, teve novidade hoje, tem novidade no Episcopado Brasileiro, né? Bom dia. Muito bom dia, meu querido Rodrigo. Novidades no Episcopado Brasileiro. Nós começamos aí mostrando imagens da nossa querida cidade, Brasília, onde o tempo começa nublado, chove, depois para de chover. Nós nem podemos dizer se a cidade está quente, está fria, porque é uma variação muito grande de temperatura aqui. A mínima é 19, máxima de 26. E assim também é o clima político da cidade também, Rodrigo. Mas antes, deixa eu dizer o seguinte: a CNBB manifesta solidariedade ao atentado, não é, que houve aí neste final de semana em Paraisópolis, Rodrigo, onde o bispo auxiliar do Rio de Janeiro, que é o secretário-geral da CNBB, Dom Joel Portela Amado, fez uma carta manifestando solidariedade a Dom Pedro Odile Scherer, que é o cardeal-arcebispo de São Paulo, manifestando aquilo que é o pesar pelas mortes, por aqueles menores todos que foram pisoteados. Então, a igreja, ao mesmo tempo, está solidária e, ao mesmo tempo, que é uma apuração muito rigorosa de tudo aquilo que aconteceu, essa tragédia que dói ao coração de todos nós. A outra notícia importante é que, ainda ontem, a Anvisa autorizou a fabricação de medicamentos à base de cannabis. Você sabe que cannabis é a base da maconha. Veja bem, a Anvisa, ela autorizou a fabricação de medicamentos, mas não o plantio caseiro, que muitas pessoas queriam também fazer para o uso da cannabis. Não, mas os medicamentos, e isso com certeza vai trazer benefício para muitas pessoas, porque muitas enfermidades são tratadas à base desse medicamento. No exterior, em muitos países, como Estados Unidos, isso é permitido, e agora no Brasil também a Anvisa deu essa permissão. E ontem no Senado foi finalmente aprovada a reforma dos militares. Você sabe que a reforma da Previdência, ela foi votada para todos nos meses anteriores, e a dos militares ficou separada por se tratar de uma categoria especial. Então, ontem ela foi aprovada no Senado e depois ainda ela precisa passar por a tramitação também na Câmara dos Deputados. Rodrigo. E em relação à igreja, o Papa Francisco, então, nomeou um novo bispo auxiliar para a Arquidiocese do Rio de Janeiro, atendendo a um pedido, uma solicitação de Dom Orani, o cardeal-arcebispo do Rio de Janeiro, para que pudesse contar com mais um bispo auxiliar. O padre nomeado, Rodrigo, ele é polonês. Inclusive, o nome dele não é tão simples assim de se pronunciar, mas a anunciatura, então, anunciou o anúncio dele na manhã de hoje. Se trata do padre Zdzisław Stanisław. Mas, como é difícil para os brasileiros pronunciarem o nome dele, ele é conhecido como Padre Tiago, Monsenhor Tiago. Então, agora, o novo bispo auxiliar do Rio de Janeiro, seja muito abençoado por Deus no seu ministério. Rodrigo, um bom dia para você. Segue aí com o nosso Canção Nova Notícias. Obrigado, Padre Roger. Um abraço para o senhor. E a nossa saudação, então, para o Monsenhor Tiago, né? Novo bispo auxiliar do Rio de Janeiro. A gente muda de assunto agora porque municípios do litoral brasileiro atingidos pela mancha de óleo estão sendo incluídos em uma lista no site do IBAMA. Os que forem relacionados terão direito ao auxílio emergencial para pescadores. Até o momento, 800 localidades foram prejudicadas pelo desastre ambiental. Na última sexta-feira, uma medida provisória que garante auxílio emergencial aos pescadores e profissionais que foram prejudicados pelo óleo que atingiu o litoral do país. Quem vive da pesca não vê a hora de receber o auxílio, mas já encontra dificuldades. Então, nós estamos orientando o pescador que para abrir uma conta, mas como é que ele vai abrir, mesmo que ele abra uma conta, se ele não tem a carteira da pesca? Que o governo sabe que ele é pescador, porque ele não tem a carteira da pesca, não tem o registro. Sem ter o registro, como é que esse dinheiro vai entrar na conta desse pescador que não fez a carteira? Então, tem pescador que está vindo, nós estamos fazendo os documentos, enviando para o Ministério da Pesca, para esse pescador ter a garantia que ele é pescador. Porque se ele não fizer, se ele não fazer o registro, ele não tem a garantia que ele é pescador. E como é que ele vai receber esse dinheiro? A situação e as condições de trabalho dos pescadores ainda estão comprometidas. Esse pescador fala da dificuldade de lidar com o medo que as pessoas têm de comprar o peixe. Quanto do óleo, a gente tinha direito a chegar numa pedra de venda de peixe, um porto,
Nós chegávamos, botávamos o peixe e nós vendíamos. Hoje, quando nós chegamos no porto, o peixe é revoltado, porque o pessoal não tá querendo comprar, mas esse óleo. A espera do auxílio vai amenizar as contas atrasadas. O que é que o pescador está fazendo? Está aproveitando, entraiando rede, costurando rede, porque a nossa função é essa, é pescar. Tem um menino para poder dar comida, tem as contas para pagar. Eu, como não tinha condições de ou bem dar comida a meus filhos ou autorizar a minha carteira. Aí estou com muita dívida. O auxílio será no valor de R$ 1.996 e o pagamento feito em duas parcelas iguais que poderão ser sacados em até 90 dias após a data do recebimento. Por se tratar de uma medida provisória, o Congresso pode alterar ou rejeitar. O prazo de aprovação é de até 120 dias. Após isso, ela perde a validade. A gente segue para o intervalo e a seguir saiba como fica o tempo em todo o Brasil. E ainda tem um livro novo chegando por aí com uma mensagem especial para cada dia do ano. Estamos de volta agora para falar da previsão do tempo. Olha, eu falei antes que o céu aparecia timidamente, porque está um pouco nublado, mas eu queria dizer que o sol estava aparecendo timidamente aqui em São Paulo. Falando da previsão do tempo, uma frente fria avança sobre a Bahia e ajuda a espalhar muita instabilidade sobre quase todo o estado. Vamos conferir agora a previsão do tempo para todo o Brasil. O avanço de uma frente fria pelo litoral deixa o tempo carregado no sul. O norte do Rio Grande do Sul e oeste do Paraná pode ter chuva intensa. Chove também nas demais áreas. No sudeste, a previsão de chuva para o oeste de São Paulo, de Minas Gerais e para o litoral do Espírito Santo. Nas demais áreas, faz sol e chove no fim da tarde e início da noite. O tempo continua carregado no centro-oeste. Há risco de chuva forte e ventania no Mato Grosso do Sul e norte de Goiás. Nas demais áreas da região, chove em vários momentos do dia. Dia com nebulosidade no norte. O tempo fica instável no Amapá e no sul do Tocantins. Nos outros estados, o sol aparece mais, podendo chover no fim do dia. Para a região nordeste, a previsão é de chuva forte no centro-sul do Maranhão, oeste do Piauí e em Ilhéus. Pode chover rápido em Salvador. Nas demais áreas, o tempo segue firme. Ontem, a terça-feira à noite, foi muito especial porque aconteceu aqui em São Paulo o lançamento do livro Tenha um Ótimo Dia. Esse é o nome do livro, Tenha um Ótimo Dia, da missionária da Canção Nova, Janira Silva. Qual é a primeira coisa que você faz quando você acorda? Ah, sei lá, né? Jogo água na cara, né? E além disso... coisa que eu passo ao acordar é rezar. Eu faço as minhas orações, minhas novenas, coloco em dias. Começo primeiramente pela liturgia, né? E depois vou seguindo pelas minhas novenas, né? Eu clamo o Espírito Santo, agradeço a Deus pelo dom da minha vida e faço ali a minha primeira oração pessoal do dia. Eles acertaram em cheio. Esse é o segredo que Djanira Silva revela em seu novo livro intitulado Tenha um Ótimo Dia. É que são mensagens inspiradas na palavra de Deus, que é fonte do amor, da paz, da esperança e da alegria verdadeira. Portanto, a principal diferença, digamos assim, nessa direção que a mensagem traz a cada dia, é que ela está centrada na palavra de Deus. A obra foi lançada em um evento que teve justamente o Senhor como centro. Uma noite oracional que contou com a participação de músicos, sacerdotes e, claro, do povo de Deus. É fundamental que nós tenhamos a nossa vida centralizada em Deus, colocando sempre à disposição e viver com intensidade. Na contramão da ansiedade, da pressa e da angústia que tantos vivem nos dias atuais, mensagens que propõem ao leitor momentos para parar, rezar e entregar cada dia nas mãos de Deus. Olha, eu acredito que para nós termos um ótimo dia, em primeiro lugar, nós precisamos colocar Deus no centro,
Eu acho que tudo, todos os projetos da nossa vida, em toda e qualquer situação, Deus deve estar no centro. E se você prestar atenção, aquilo que você vive nos primeiros momentos do seu dia é o que vai definir o seu dia. E eu proponho a oração como fundamento para você ter um ótimo dia. Antes de encerrar, um convite para quem está aqui na Grande São Paulo. Hoje acontece na Catedral do Líbano a novena Nossa Senhora Desatadora de Nós. A programação começa às 7 da noite com a Adoração Santíssima e a missa às 8. Fica na rua Tamandaré 355, bairro Liberdade, perto da estação de metrô São Joaquim. E para quem não consegue vir, pode acompanhar na sintonia da Rádio América, AM780. CN Notícias fica por aqui, continue bem informado com a Renata Vasconcelos. Ela vai tirar todas as dúvidas sobre a reforma da Previdência. Renata, uma manhã viva para você. E eu já quero aproveitar e fazer uma pergunta aí sobre as regras de transição. Ô Rê, para quem já cumpriu as condições para se aposentar, vai poder escolher se quer se aposentar seguindo as regras antigas ou as regras novas? Um abração, bom programa.